Beleza. Muito boa noite, pessoal. Sejam bem-vindos a mais uma palestra aqui na nossa 47ª Semana de Estudos Florestais, que estamos chamando de WebCEF, agora nesse período remoto. Eu me chamo Tagles e junto com a Alessandra estamos representando o CAEF hoje para remediar essa palestra. E quero lembrar que ao final dessa apresentação a gente vai separar alguns minutos para perguntas, então fiquem à vontade no chat para perguntar. E também a gente vai liberar o formulário de presença também pelo chat. Boa noite, gente. Eu sou a Alessandra, né? Vou estar mediando junto com a Tagles. E hoje a gente tem como convidado o Francival Cardoso. A gente agradece muito a presença dele. O Francival é engenheiro florestal, ele é mestre em ciências florestais, formado pela Universidade Federal do Rio Grande do Norte. Atualmente ele é doutorado lá da UFPR, em engenharia florestal também, com atuação na área de tecnologia e produção de sementes e aplicação de análise de imagens de inteligência artificial em sementes florestais. E hoje o Jefferson ele vai falar um pouquinho para a gente sobre o tema de inteligência artificial e análise de imagens na engenharia florestal. E agora eu vou passar a palavra para o Francival e agradeço novamente a presença de todo mundo e boa palestra. Tá certo. Obrigado a todos. Desculpa aí pelo pequeno problema técnico. Bem, primeiro eu gostaria de agradecer à comissão, né, a organizadora do evento aí pela oportunidade de estar apresentando aqui um tema, né? Meu nome é Francisco Cardoso Félix, sou doutorando de engenharia florestal e tenho especialização aqui na área de tecnologia e produção de sementes. Nesse último ano comecei a trabalhar com inteligência artificial na análise de sementes florestais, né? Então, primeiramente, eu gostaria de abordar o que é inteligência artificial e como a gente pode estar utilizando isso na engenharia florestal. Na verdade, já há muitos anos ela vem sendo utilizada e é muito útil para a nossa área florestal, né? A inteligência artificial, ela é um mundo de oportunidades, né? Primeiramente, eu gostaria de perguntar a vocês se vocês usar ou já usaram inteligência artificial alguma vez na vida de vocês, alguma vez em alguma atividade de vocês. Vocês podem colocar aí no chat, que eu estou acompanhando aqui também, caso vocês coloquem aí, ó, pronto. Muita gente aí dizendo que já utilizou alguma coisa de inteligência artificial, né? Na verdade, ela está presente em praticamente tudo que a gente faz, né? Desde aquele pedido do iFood, as assistentes virtuais, Siri, Alexa, né? As questões de utilização para definir rotas mais fáceis para a gente chegar a determinados pontos, o próprio Facebook, Netflix, né? Todos esses aplicativos ali utilizam inteligência artificial para facilitar a nossa vida, né? Para trazer opções, enfim, várias dessas ferramentas de inteligência artificial, elas nos servem muito, né? Então, é notável, né, que exista o emprego da inteligência artificial em quase todos, né? É fato que provavelmente a maioria de vocês já viram, né, esse memes, né, ou então assistiram a própria série da Netflix agora recentemente, que utiliza ali inteligência artificial para reconhecimento de movimentos e pode ser utilizado ali para inúmeras infinidades. E em várias séries a gente consegue ver isso. Então, inteligência artificial está presente em praticamente tudo, né? Então, como a gente pode estar utilizando inteligência artificial na nossa área, na engenharia florestal, né? Bem, e nas pesquisas ou nos trabalhos de vocês? Vocês já utilizaram a inteligência artificial? Quais são as possibilidades que vocês, como estudantes, engenheiros, veem para responder algum problema? Os problemas simples do nosso cotidiano, problemas simples dos trabalhos que fazemos nas atividades florestais. Isso a gente pode estar explorando utilizando ferramentas de inteligência artificial. Por exemplo, na minha área de tecnologia e produção de sementes, né, já se desenvolveu métodos de coleta de frutos automatizados com inteligência artificial, que faz lá o reconhecimento, por exemplo, de laranjas, frutas, né? Isso é fato muito em Jerusalém, lá na região, na verdade, de Israel, que eles têm uma demanda muito grande de coleta de frutos, né, e pouca mão de obra especializada. Então eles empregam inteligência artificial ali para fazer uma coleta automatizada de frutos com drones, né, que faz esse reconhecimento de frutos no estágio correto de coleta. Além disso, lá na Califórnia, né, desenvolveram também drones que,
pela Califórnia ter esse problema de incêndios florestais de maneira muito recorrente, né, eles desenvolveram drones capazes de fazer ali o mapeamento da área e fazer a semeadura direta de sementes ali na região que foi degradada pelo fogo e fazer um enriquecimento em áreas, muitas vezes, que o maquinário florestal, né, não pode entrar ou não consegue entrar e que a atividade humana apenas iria demandar muito tempo. Né? Então, essas tecnologias ali já são bem avançadas empregando essas ferramentas de inteligência artificial. E dentro da inteligência artificial, de maneira geral, a gente tem alguns desmembramentos, por exemplo, machine learning, que nada mais é do que aprendizado de máquina. A gente ensina, de certa forma, as máquinas, e elas, a gente dá exemplos para essas máquinas, e elas aprendem com esses nossos exemplos de maneira direcionada ou não direcionada. A gente pode estar fazendo especificações para ela, ou mesmo deixar elas trabalharem sozinhas, e elas conseguem ali responder muitas coisas para a gente. E no setor florestal, a gente pode estar utilizando essas ferramentas de machine learning, né, que é fazer essas máquinas aprenderem sozinhas com alguns exemplos. Por exemplo, você está trabalhando em qualquer área, em qualquer área da engenharia florestal, ou qualquer área ali de atuação, você vai ter vários conjuntos de dados, várias coletas de dados, de amostras, de experimentos, ou da própria atividade da empresa, dados de funcionários, dados ali de colheita florestal, produção de mudas, enfim. E você tem que dar ali uma destinação, uma organização, você quer ter respostas de alguma pergunta que você gostaria de responder ou otimizar algum processo dentro da empresa. Então você pode estar ali trabalhando esses dados e empregando machine learning ou a inteligência artificial em si para ela estar ali respondendo. Então, como é que a gente faz isso, né? A gente organiza ali nossos dados, né, de maneira que a gente consiga aplicar algoritmos de treinamentos e esses algoritmos de treinamento vão sozinhos ser capazes de responder ali a sua pergunta ou a sua necessidade por meio de exemplos ou classificação, predição de determinados eventos. Então, é muito possível a gente fazer isso com o machine learning, né? E essa entrada de dados, a gente pode fazer ela de maneira rotulada, dizer exatamente, eu tenho esses dados rotulados por ano, por metro cúbico de madeira, esses dados são rotulados você pode rotular ou não rotular, e mesmo assim, o algoritmo ele é capaz ali de dar uma organização matemática para esses dados e ele tentar tirar ali informações que possam nos ajudar. Então, a partir disso, a gente tem diversas aplicações, né? A gente pode utilizar ali na área de conservação da natureza, economia, inclusive, economia florestal, a gente também pode fazer predições de como é que está o movimento de mercado de determinados produtos florestais, de ativos florestais, como é que ocorrerá a demanda de madeira, de celulose no futuro, com base no que a gente já tem hoje, com base no comportamento da população mundial em cenários futuros, é possível fazer isso. Questão de manejo de florestas nativas, florestas plantadas, a gente pode verificar estoques de madeira, estoque de carbono, predizer isso em cenários futuros, fazer com que o aprendizado de máquina dê informações a respeito de como é que será isso no futuro e para a gente poder tirar predições de agora e poder saber exatamente qual é o valor daquela floresta, por exemplo. Na silvicultura, desde a produção de muda, né, no plantio, enfim, no plantio das mudas, na condução de florestas, na questão de tecnologia e produção e utilização de produtos florestais, a questão madeireira, já atua de maneira muito forte, a industrial madeireira de maneira muito forte já atua utilizando ferramentas de inteligência artificial, né? Então, a gente vê inúmeras possibilidades. Como eu havia dito, a inteligência artificial, aprendizado de máquina, a gente pode utilizar ali nas diversas etapas de produção de mudas, determinar a quantidade ideal ali de água para irrigação com base nos diversos fatores ambientais, os fatores ali de produção daquele viveiro, e assim o próprio algoritmo dizer a necessidade ideal para aquela espécie, para aquele seu conjunto de espécies. Papel e celulose, né, em que pequenas variações ali que você causa ali, que reduções, por exemplo, de gastos de um produto químico, otimização de algum processo
químico na indústria de celulose e papel, ali vai lhe render ali, você vai evitar perder milhões de reais, milhões de dólares só por causa de utilizar uma ferramenta ali que otimiza o processo. E não foge, por exemplo, de outras atividades, né? Como eu havia dito, né? A questão é do manejo das florestas, da condução das florestas, o monitoramento das florestas, a produção de madeira, a questão de pragas e doenças, né? Verificar ali a questão de qual é a incidência, a frequência de algumas pragas florestais que está ocorrendo ali naquele plantio, a questão das propriedades da madeira, medir ali de maneira indireta características, propriedades físicas, químicas e mecânicas da madeira com esses algoritmos que vão facilitar você ter ali aquela avaliação mais rápida, né? Questão de incêndios florestais, né? Principalmente agora, nessa época, não só aqui no Brasil, mas também como no mundo, a gente verificou ali o aumento de incêndios florestais. Então, utilizar de algoritmos, a gente pode estar ali prevendo eventos futuros de incêndios florestais, qual a ocorrência que eles podem ocorrer, né? A ocorrência, mas também a intensidade e principalmente ali você conseguir avaliar o efeito daquele incêndio na floresta para você evitá-los, né? Então, esses algoritmos, eles podem estar nos ajudando. A questão do plantio de mudas, colheita florestal, os maquinários florestais, eles já utilizam bastante, né, desses equipamentos de inteligência artificial em muitos dos processos, né? A automatização, né? Hoje em dia a gente ainda utiliza o harvester com um operador, né? Mas a gente não sabe no futuro como é que será, porque na colheita de agrícolas, por exemplo, né, as máquinas praticamente fazem todo o trabalho sozinhas. Elas começam a trabalhar de manhã cedo e voltam sozinha para a central lá e fazem todo o trabalho, não precisa de um operador, né? Será que no setor florestal, com os harvesters, a gente vai chegar nesse momento que vai ficar praticamente perfeita a colheita florestal? Porque, assim, querendo ou não, quando a gente está coletando com um operador, por mais treinado que ele seja, acaba que alguns problemas podem acontecer, né? Um caso curioso, inclusive, eu tive na Gateados Florestal, né? Teve um evento que ocorreu na empresa que um operador, por querer terminar mais rápido a colheita florestal, né, ali no talhão que ele estava trabalhando, entrou numa área que estava com lama, estava eslamaçado, virou harvester e acabou perdendo ali o harvester, porque o harvester entrou ali no lamaçal, tinha água mais abaixo, ele saiu rolando e acabou perdendo praticamente o harvester, teve que ir para manutenção e foi um prejuízo ali na casa dos milhões de reais, né? Por causa de apenas um erro ali, uma variável, que foi a variável humana ali que causou esse efeito todo, né? Então, a própria utilização de ferramentas de aprendizagem de máquina e inteligência artificial, a gente pode estar utilizando no melhoramento genético, na seleção de indivíduos mais adaptados para determinadas atividades, seja celulose, questão de produção de celulose, questão de madeira com menor teor de lignina ou madeira maior destinada para produção de carvão, por exemplo, né? Então, existem essas possibilidades diversas. E quando a gente coloca ali, pesquisa de maneira bem ali, não muito especificista, né? Por exemplo, inteligência artificial relacionada, por exemplo, às florestas, né? Colocamos ali no Science Direct, a gente consegue ter ali mais de 15 mil resultados, mais de 15 mil papers falando de possibilidades, né? De diversas possibilidades que existem de inteligência artificial nas florestas. Isso olhando apenas pelo Science Direct. Quando a gente coloca ali mais algumas palavras-chave, por exemplo, para o Brasil, né? Voltado aqui para o Brasil, a gente encontra ali 1.623 resultados. Quando a gente coloca mais específico para o machine learning, 1.000 resultados. E quando a gente utiliza técnicas de imagens, que é uma das possibilidades que nós podemos utilizar, a gente tem 720 resultados. Então, existem inúmeras possibilidades ainda com análise de imagens que a gente pode estar auxiliando e implementando ainda mais as nossas ferramentas para inteligência artificial. Então, a análise de imagem, ela vem a contribuir bastante com isso. E eu destaco aqui alguns trabalhos que eu achei bem interessante e que
e que são bem, bem aplicáveis no, na nossa atividade, por exemplo, classificação de espécies arbóreas ou identificação de espécies arbóreas por imagens multiespectrais, né? Esse trabalho aqui foi feito lá no Canadá, né? Que pode auxiliar bastante em inventários e levantamentos florísticos. Né? Essas imagens foram coletadas por drone, mas poderiam ser imagens coletadas de outras formas, mas que com essas imagens foi possível fazer ali modelos de inteligência artificial, de machine learning, que nos deu ali uma acurácia de 78%, ou seja, o algoritmo ele é capaz de acertar 78% das árvores ali dentro daquela área e assim classificar corretamente essas árvores e dividir elas, né, de quais espécies elas pertencem apenas com o uso dessas imagens multiespectrais. O refinamento desse trabalho, né, elevou esse valor de 78% para quase 90% quando foi implementado o infravermelho próximo. Então, era muito mais fácil, tornou-se muito mais fácil e a inteligência artificial provou ser eficiente na classificação de espécies arbóreas, né, de coníferas, de folhosas, ali naquela região ali do Canadá. Outro exemplo é na questão dos manguezais. Esse trabalho aqui foi feito na China, que ele foi capaz de identificar diferentes espécies das arbóreas que ocorrem em manguezais, né? Então, utilizando imagens hiperespectrais, né? Então, isso nos ajuda muito em inventários florísticos, inventários de maneira geral. Então, imagina a possibilidade disso, dessa riqueza de informação, se a gente conseguir trazer elas para as nossas espécies tropicais, né? Da Amazônia, da Mata Atlântica, ou mesmo Cerrado, Caatinga, se nós conseguíssemos fazer um inventário florestal, um inventário florístico ali apenas com as imagens ali coletadas por drone, né? Então, imagina as possibilidades que nós podemos aplicar aqui no Brasil. Outras possibilidades, esse outro trabalho diferenciou muito bem espécies de folhosas e coníferas utilizando sensoriamento remoto, né? Aí utilizou o sensoriamento remoto para auxiliar nessa tomada de decisão de qual espécie a que pertence, se são folhosas ou coníferas, né? Então, foram modelos de classificação que tiveram uma acurácia bem elevada. E também até em questão a sortimento de madeira para corte ou para verificar o estágio natural daquela floresta, em que você consegue determinar ali diferentes padrões para as árvores, né? Árvores que têm ali um tronco mais alto, e essa coleta de imagens pode ser feita de dia ou de noite, né, com qualquer equipamento mais sofisticados, né? Assim pode fazer a classificação dessas árvores, o manejo de umas ou outras árvores, né? Então é muito interessante essas técnicas de imagens mais avançadas, né, que utilizam além do espectro visível. Mas pensando nas possibilidades do espectro visível de imagens que nós podemos capturar, né, a gente pode fazer análise de tudo praticamente que possamos ver, seja sementes, folhas, madeira, tronco, tora, frutos, questão de qualquer... O que imaginar que a gente puder capturar de imagens, a gente pode estar processando e a gente pode estar avaliando algumas características. Por exemplo, em sementes, a gente pode estar extraindo caracteres de coloração, caracteres de biométricos, caracteres de formato daquelas sementes. Então, com o processamento de imagens, a gente consegue essas informações e também, por que não, aplicar inteligência artificial para a tomada de decisões para algum objetivo que nós queremos. Por exemplo, o ImageJ é um excelente programa que ele consegue extrair boas características de diversos materiais em que a gente consegue capturar a imagem, como eu havia dito, características biométricas, mas pode também ser utilizado para contagem de objetos, por exemplo, para contagem de bandas genômicas, pode ser utilizado para diversas finalidades. Ele é um programa bem intuitivo, de maneira fácil de utilizar, de certa forma, em que a gente pode estar extraindo diversos caracteres, né? Uma das possibilidades
na nossa área, ou que a gente vê de alguns trabalhos publicando, por exemplo, diferenciação ali de frutos para colheita, por exemplo, nesse exemplo aqui está para uva, mas a gente pode aplicar para outras espécies de interesse a nós, por exemplo, classificar ali uvas em diferentes estágios, isso para trabalhos de maturação é muito importante. Com relação a características da madeira, se eu quero avaliar ali o percentual de lenho inicial, lenho tardio, a quantidade de poros, o tamanho desses poros, eu posso fazer e medir isso de maneira muito mais eficiente com uma imagem do que com outro equipamento. Então, eu posso estar aplicando análise de imagem também. Contagem de madeira ou mesmo medir diâmetro, área basal de florestas, diâmetro ali de madeira, né, na área de tecnologia e produção de sementes, qualidade de sementes, avaliar por meio de aspectos biométricos o vigor, a questão de coloração, avaliar ali diversos aspectos com o processamento de imagens. E esse processamento de imagem, né, antes de fazer esse processamento, a gente precisa adquirir as imagens, né, e a gente pode adquirir as imagens de diversas formas. As mais tradicionais, as que a gente consegue coletar no espectro visível, é utilizando ali um scanner, um celular ou uma câmera fotográfica, né? Tudo ali que a gente puder capturar de imagem, a gente pode estar avaliando e utilizando, né? E alguns parâmetros é importante destacar quando a gente vai avaliar ali alguns parâmetros dentro dessa imagem. Por exemplo, a gente precisa ali necessariamente de um contraste entre o que você está avaliando e o background, que é aquele fundo em que está aquela amostra, por causa que a gente está avaliando o espectro visível. Caso a gente avalie os outros espectros da luz, né, do invisível, aí podem nos fornecer ainda mais outras informações, além desse que a gente pode ter com o espectro visível. A questão da distância focal daquela imagem, né, no caso de estar trabalhando ali com repetições, trabalhos em que você precisa ali de repetições para atestar alguma confiabilidade e comparar com outros resultados, a questão do posicionamento, né, da forma que você vai tirar aquela foto, né, a orientação que você vai tirar a foto em relação àquele objeto, em relação àquele seu objeto de estudo, e um material de referência caso haja necessidade de fazer alguma referência métrica, se você quer medir a altura de árvores, você quer medir diâmetro da madeira, raio de poros da madeira, medir fibras de celulose, medir qualquer coisa que possa imaginar, a gente ali, utiliza ali alguma métrica para nessa imagem para a gente ter como referência. Por exemplo, aqui nessa imagem de toras aqui de madeira, a gente tem aqui que tem algumas espécies, são espécies diferentes, diferentes formatos, e vamos supor que a gente queira contar ou mesmo medir, né? Caso eu queira medir cada uma dessas madeiras que eu vou interpretar como um objeto dentro da imagem, eu preciso de uma escala de referência. Então, eu coloco ali uma fita métrica ali do lado, e eu tenho já a escala de referência ou a distância entre o observador e o objeto. Então, a partir disso, eu já tenho ali essa referência. E eu faço o tratamento dessa imagem. A partir do tratamento dessa imagem, eu consigo extrair características da imagem e assim eu consigo fazer o processamento. E esse processamento nos fornece muitas informações. Na verdade, oferece uma infinidade de dados que a gente pode estar utilizando com o Machine Learning para nos trazer o que eu quero com aquelas amostras. Eu quero identificar ali quais são, dividir em sortimentos, né? Se eu quero separar em amostras com maior diâmetro, amostras com menor diâmetro, com relação à coloração daquela madeira no momento, se elas são mais circulares, se elas são menos circulares, se ela vai ser destinada para laminação, se vai ser destinada para outra finalidade, por exemplo, pode ter diversas aplicações. Outro exemplo, por exemplo, você quer contar amostras, por exemplo, de sementes. Você tem uma quantidade de sementes, você tira uma foto dessa amostra de semente e ali você vai ter, faz o processamento e ali você vai ter ali a contagem automática dessas sementes e assim você facilita ali o processo de contagem. E existem alguns programas que a gente pode estar utilizando os algoritmos de machine learning, de inteligência artificial, né, os mais comuns, e temos os que são realmente programáveis, né, por exemplo, o Python, o R, o MATLAB, que você tem que fazer ali toda a codificação dos seus,
da sua rotina, né, de trabalho para o que você quer avaliar, mas também temos programas que são mais intuitivos, assim como o ImageJ, eu havia falado agora há pouco, por exemplo, o ECA, que você consegue ali de maneira mais intuitiva fazer ali diversos processamentos de imagem, tirar fazer processamentos ali dos dados que você tem, fazer filtragem dos dados que você tem e fazer ali e tirar ali inferências para o que você quer. Enfim, as aplicações são inúmeras, como eu havia dito. Então, utilizar análise de imagem, você pode estar utilizando ali para avaliar cobertura de copa, caso tenha ocorrido uma desfolha por algum ataque de inseto, algum ataque de formiga, você pode avaliar o percentual de perda de copa dessa sua floresta, ou você quer avaliar ali a questão da captura de carbono, quanto de área verde coberta naquele ambiente você tem, quantidade de solo exposto, né, que você tem de maneira indireta, né, ou tirando fotografias do solo, enfim, você pode tirar inúmeras características, inúmeras informações ali avaliando, por exemplo, a cobertura de copa, e aplicar os algoritmos facilita você entender a dinâmica em relação a outras florestas ou em relação a outros ambientes que facilitam o desenvolvimento, por exemplo, de uma espécie de pinos e dificultam o de outra. Enfim, você pode verificar isso de maneiras diferentes. Outra forma, você fez ali um trabalho de plantio de mudas e está acompanhando ali a taxa de sobrevivência delas. Geralmente, as pessoas vão lá, contam ali uma amostra ou outra, mas se você tira uma fotografia aérea, você já consegue ali, de maneira muito automatizada, fazer essa contagem, né? Então, você consegue contar, você consegue medir também, né, quanto de área ocupada ali, aquelas mudas, né? Então, você consegue ter muito mais informações, se vai valer a pena fazer o replantio naquele lugar que você fotografou, né, avaliou, né? Então, imagina isso em plantios florestais, isso em grandes áreas de produção. Então, isso facilita muito e a gente consegue ter essa informação muito mais rápido. Então, é uma possibilidade, utilizando análise de imagem, também é fazer esse tipo de coisa. Com relação a doenças, né? Que tipo de doença atacou, por exemplo, ou uma árvore ou um plantio, né? Essa doença, ela é sistêmica no plantio? É possível avaliar isso. Além disso, identificar a doença, o percentual de ocorrência e também a intensidade dessa ocorrência. Então, quando a gente compila esses dados, associa esses dados a outras variáveis, além do que está ocorrendo na floresta, a gente pode associar com variáveis ali do clima, do solo, variáveis ali da locais, ambientais, e assim aplicar algoritmos de inteligência artificial para a gente verificar o que de fato ali está ocorrendo naquela floresta e como evitar isso no futuro. Então, na área de patologia, é muito, muito útil esse tipo de informação, né? Então, é bastante importante. Como eu havia dito, né, a questão de empilhamento de madeira, volume de madeira, como calcular isso, é muito prático fazer isso com análise de imagens, inteligência artificial, porque você consegue contar, você consegue medir, em uma fotografia você consegue definir ali questão de sortimentos de madeira, você consegue fazer várias, você consegue ter várias aplicações. Outro fato interessante, por exemplo, a gente pode estar utilizando para mapeamento, tanto nas florestas plantadas, florestas nativas, mas também na área urbana, né? Eu quero identificar ali quais são as espécies que estão ocorrendo ali na cidade, por exemplo, Curitiba, nesse caso aqui é da cidade de Nova York, né? Então, eles fizeram capturas de imagens, relacionaram essas imagens com as espécies de ocorrência da cidade e, a partir disso, eles tiveram um mapeamento das espécies, né? Então, cada bolinha dessa aí representa as colorações das espécies, né? E inclusive, o tamanho em relação às outras. Então, conseguiu-se fazer um mapeamento bem interessante. Então, essas possibilidades a gente tem que ter em mente com aquilo que a gente está trabalhando, o que a gente pode melhorar mais, né, que a gente está fazendo ali na nossa área. Eu sei que os alunos, né, a maioria aqui são alunos, né, mas a gente acaba se tendo afinidade mais com uma área do que com outra, mas assim, quais são as possibilidades, o que mais eu posso estar trazendo para avançar e melhorar processos, otimizar alguma coisa dentro de uma empresa. Uma coisa muito importante
para nós mesmos, engenheiros florestais, né, futuros engenheiros florestais, né, que vão terminar, é sempre se posicionar como o gestor e o dono da empresa. Se você se posiciona ali como o dono da empresa e vê o que está ocorrendo dentro daquela empresa e vê as possibilidades que você pode estar ali melhorando para reduzir custos, otimizar processo, isso já vai garantir a você ali, com certeza, muito sucesso. Então, você trazer essas possibilidades, pensar aí, será que esse processo não poderia ser melhor otimizado? Esse custo não poderia ser reduzido em relação a isso? Então, utilizar algumas ferramentas, ter conhecimento de que você pode utilizar inteligência artificial, machine learning, isso pode te ajudar bastante. Bem, pensando assim, eu trouxe também aqui a ideia da minha tese, né? Como eu havia dito, eu comecei a trabalhar com machine learning faz um pouco mais de um ano, inteligência artificial, vou dizer a vocês, faz um ano que eu estou trabalhando, eu sempre trabalhei produção, tecnologia de sementes, e agora eu estou trabalhando com inteligência artificial. Eu vou apresentar o vídeo, que é basicamente o contexto da minha tese, né? E eu vou passar aqui para vocês, deixa eu transmitir aqui. Então, pessoal, o que eu trago na minha tese, né, de doutorado? É justamente utilizar de inteligência artificial associada a processamento de imagem, análise de imagens de sementes, para a gente poder identificar espécies a partir das sementes, apenas pelas sementes. Então, a possibilidade do nosso trabalho é tirar foto das sementes e poder identificar já com aquela espécie, né? Muitas vezes a gente precisa levar ali, leva vários dias ali, procurando ali, fazendo chave de identificação, ou vendo ali algumas características, e às vezes a gente erra muito, e às vezes é muito difícil identificar apenas por sementes, e talvez o próprio computador, a própria máquina, ela consiga fazer isso de maneira muito mais eficiente. Eu falo a vocês que eu conheço, se eu falar que eu conheço 50, 70, 80 espécies, assim, que eu vejo a semente e reconheço, eu acho que já é muito, né? Então, porque eu trabalho com isso, mas imagina reconhecer 100, 200, 1.000, 2.000 sementes de diferentes espécies ao redor do mundo, por exemplo. Então, seria um trabalho praticamente impossível, né? É por isso que a inteligência artificial ela pode nos ajudar a facilitar esse trabalho para a gente, né? Então, esse é o trabalho da minha tese. Então, por fim, eu gostaria de agradecer a todos da equipe organizadora, a coordenação, né, os envolvidos da coordenação, Humberto, Nelson e todos aqueles do CAEF que me concederam também o convite. Gostaria de agradecer imensamente e fico aí à disposição para dúvidas, esclarecimentos, né? Desculpa ali o transtorno inicial, acabou que a internet deu uma caída, né? Hoje foi um dia muito conturbado para o Facebook, né? Caiu o WhatsApp, caiu o Facebook, caiu um monte de coisa. Mas aí a gente vai superar isso aí. Só agradeço, pessoal.
Imagina, Francival. Muito obrigada pela apresentação, foi muito legal, gostei bastante, um assunto bem interessante para a gente. E a gente vai abrir para as perguntas agora, e avisando que o formulário já está no chat, tá? O link do formulário. Ok, então vamos para as perguntas, né? A gente tem a pergunta do Fernando. Você conhece algum estudo de inteligência artificial sendo aplicada na arborização urbana no Brasil? Olha, se eu não me engano, eu acho que tem um, inclusive, aqui em Curitiba, viu? Fazendo um levantamento, se eu não me engano, eu não sei se é das araucárias, que fez alguma coisa assim já com as araucárias aqui de Curitiba, né? Para arborização urbana, né? Acho que tem vários, inclusive. Acho que São Paulo, em Brasília, também tem. Coloca, dá um Google lá, né? Faz um Google, não. Dá um site direct, né, um Cielo, e verifica, porque com certeza tem. E a arborização urbana, a aplicação ainda, o pessoal gosta bastante de utilizar para fazer esse reconhecimento das árvores, para verificar a questão de risco de queda de árvores, né, com esses algoritmos, porque assim, faz a classificação ali de diversos atributos de árvores, relaciona isso com as ruas em que essas árvores estão, relaciona isso com a questão do fluxo de vento daquela cidade, né, que a gente sabe que as ruas às vezes geram corredores de vento, e a partir disso eles conseguem até aplicar modelos e verificar qual é a chance daquela árvore cair, caso tenha vento, caso tenha chuva, né? Então o pessoal da arborização urbana está bem adiantado em vários aspectos. Pode dar uma pesquisada que você com certeza vai achar. Inclusive, Curitiba, acho que tem alguns trabalhos com isso. Legal. Agora a gente tem a pergunta do Lucas. Boa noite, Francival. Que linguagem de programação e que bibliotecas você usa no seu doutorado? E qual o tamanho do banco de dados que você usa para reconhecer as sementes? Obrigado, Lucas. No meu doutorado, eu estou utilizando inicialmente o ECA para fazer a análise exploratória, porque a gente está na fase ainda de coleta de dados, né? A gente ainda está coletando o dado das espécies. E depois a gente vai refinar essa aplicação desses algoritmos no R, né? Então a gente vai fazer no ECA de maneira, está fazendo no ECA de maneira exploratória, né? Porque à medida que vai avançando no doutorado, eu estou fazendo isso, e depois a gente vai aplicar ali no R de maneira definitiva. Com relação ao tamanho do banco de dados, a gente tem a variação com relação às espécies, né? A gente tem espécies que produzem muitas sementes e tem espécies que produzem poucas sementes. Então, a quantidade de sementes por espécie, ela tem essa variação, né? Algumas sementes eu tenho maior facilidade de encontrar, então eu tenho bastante sementes, né? Então, eu vou ter bastante dados dessas espécies, e outras eu tenho menos. O interessante da inteligência artificial é que você pode ter você não precisa ter necessariamente quantidades iguais para determinados padrões ou variáveis que você está avaliando. Você pode ter essas diferenças. Claro que quanto mais dados você tiver, mais eficiente, mais acurado o seu modelo de machine learning, né, que é um caso que eu uso, ele vai atingir, né, aquele coeficiente de eficiência, ele vai aumentar com mais dados, né? E com relação ao conjunto total de dados, com certeza minha planilha já deve ter ali mais de 1 ou 2 milhões de dados. Eu acho que de pergunta foi essas duas, do Fernando e do Lucas, né? Então, acredito que a gente chegou ao fim da nossa palestra de hoje. A gente quer agradecer imensamente a você, Francival, por ter disponibilizado esse tempo para a gente. Agradecemos a todo mundo que está assistindo aí, que ficou até o final, o pessoal que fez pergunta, interagiu. E eu acho que por hoje é só, a gente volta amanhã às 4 horas. Então é isso. Boa noite a todos, boa noite, Francival, boa noite, Tagles, e a todos que estão assistindo. Boa noite, eu que agradeço. Obrigado. Tchau, gente. Tchau, gente. Boa noite.